A paz do Senhor Jesus, Isaías 45: Assim diz o Senhor ao seu ungido, a Ciro, a quem tomo pela sua mão direita para abater as nações diante de sua face. Eu soltarei os lombos dos reis para abrir diante dele as portas, e as portas não se fecharão. Eu irei adiante de ti, endireitarei os caminhos tortos, quebrarei as portas de bronze e despedaçarei os ferrolhos de ferro, eu te darei os tesouros das escuridades e as riquezas encobertas, para que possa saber que eu sou o Senhor, o Deus de Israel, que te chamo pelo teu nome. Por amor de meu servo Jacó, e de Israel, meu eleito, eu a ti te chamarei pelo teu nome, pus-te o teu sobrenome. Ainda que não me conhecesses, eu sou o Senhor, e não há outro fora de mim, não há Deus eu te cingirei ainda que tu me não conheças, para que se saiba desde os nascentes do sol eu Desde o poente que fora de mim, não há outro, eu sou o Senhor e não há outro. Eu formo a luz e crio as trevas, eu faço a paz e crio o mal, eu, o Senhor, faço todas essas coisas. Deste lá e vós, os céus dessas alturas, e as nuvens chovam justiça. Abra-se a terra e produza-se salvação, e a justiça frutifique, juntamente eu, o Senhor, a criei. Aí, ai daquele que contende com o seu criador, caco entre outros cacos de barro. Porventura, dirá o barro o que o formou, que fazes, ou a tua obra não tens mãos? Ai daquele que diz ao Pai que é o que geras, e a mulher que dá tu a luz. Assim diz o Senhor, o santo de Israel, aquele que o formou. Perguntai-me as coisas futuras. Demandai-me acerca de meus filhos e acerca da obra das minhas mãos. O Senhor nos criou, Ele criou o céu e criou a terra. Outro Deus não há, Ele é um Deus único, um Deus poderoso que está acima de nós. Por isso, nessa tarde, entrega tudo na mão dele. Porque Ele te conhece, Ele te conhece por dentro e por fora. Ele te formou e Ele te fez. Glória a Deus!